na promen lugar mi ke bisa mita para ki nang pa bimes of course pa roderich kun nota ki nang kunos ahora ki eta eta llegando un par de dia después John Hassan and Didi Dirks y Full Massive Brass International ku un emoción hopi alto pa sobra e non estava tão fácil e caminha para nos chegar em nang na na Disney Magic Kingdom para nos apresentar, pero com o poder de Deus nos logra e a apresentação estava tão uno assim bonita e assim emocional para sobre a hora e porta nang de Magic Kingdom a abrir para nos abai começar a tocar riba e de caia nang na na Magic Kingdom. Estava impressionante para o ar com a gente de Aruba. Estava em Anta Parauara nós. E também está com o Tabibano em Nang. E dia aí estava sold out. Então, para escutar o grito e o batimento de mão de gente na hora nossa sala, estava algo inolvidável. A parte de gente na mesa que também é boa. Você está para a gente de Aruba também é boa no momento que você vai dar a apresentação? Seguro que sim, seguro que sim. Nós viajamos com a família e tá tendo gente que está bem com nós, não estava tá sabendo, mas também gente que está viva e bom com a gente, com nós está bem, então com a compra de tickets para make sure que está bem, mientras que nós está dando nossa apresentação. Agora nós sali e com nossa uac e bandeira em diferentes sites, a sali está guardando nós. Estava echt a trovare una visa impressionante pa quando ricevi a Sina mi messer visa e stava un'esperienza inolvidabile. A quanto joven ta forma parte di Messer Press Band co subi avion bai coboso? Well, full team ta 60 gente e mi po visa mi ta chiede ta metà metà. Des metà joven, metà gente grandi. E junto nossa forma 60 pessoas que viaja. A oquita é palavra não de sentimento não na momento que você logra estar aqui e vai bem back a Aruba. Wow. Ainda manema bisa de começo emocional e também um coração agradecido. Agradecido na cada pessoa, cada integrante di Massive Brass International, também di TBS Brass Aruba, che ha forma parte junto con noi. Secondo me, non mi sarà llega back un tiki más trempang awe, anto e palabra di elogio e agradecimento na cada persona che ha incoraggiato, cada persona che ha contribuito a noi per il nostro logro e nostalgia visa, this is just the beginning of what is to come.